Entre os dias 8 e 11 de agosto de 2017, representantes de vários povos indígenas e comunidades ribeirinhas da Amazônia e da América Central se reuniram em Altamira, no Rio Iriri, para a terceira oficina do Grupo de Reflexão em Economia Indígena. Os povos indígenas e as comunidades locais da Amazônia, da América Latina, estão se aproximando cada vez mais do mercado, buscando a valorização da floresta, das cadeias da sociobiodiversidade, e nessa relação com o mercado, vários desafios são enfrentados. Através das discussões, buscamos fortalecer estos modelos propios, estos modelos de los pueblos indígenas, que son respuestas a un modelo económico decadente, un modelo económico opresor, un modelo económico que ha discriminado a los pueblos indígenas, un modelo económico que se basa en la extracción irracional de recursos existentes en territorios indígenas por las grandes corporaciones. Entonces, este es un modelo que se fundamenta en una visión de economía compartida, solidaria, colectiva, que busca el suma causa, el buen vivir. A Forest Trends lidera un consorcio de 10 organizaciones indígenas e ONGs de países da América Central, do México e da Amazônia, que se propõem a trabalhar em torno do projeto AIME, projeto de aceleração da inclusão e mitigação de emissões. Esse projeto está estruturado em 3 grandes componentes: o da capacitação para a governança territorial indígena, o das políticas jurisdicionais e o das relações com o mercado. Este programa vem acontecendo desde 2014 e, ao longo de 5 anos, este consórcio está buscando encontrar respostas aos sérios desafios que se colocam sobre os territórios indígenas e nessas relações com as políticas públicas e com os mercados. Sí, el trabajo de reflexión sobre economía indígena para nosotros es bien importante. El enfoque de coalición en este consorcio de AIME ha sido fortalecer nuevos vínculos con mercados para emprendimientos indígenas y de otras comunidades del bosque que aportan a la conservación y evitar la deforestación. Pero esa articulación con el mercado es un mecanismo, es un vehículo, ¿no? Es un fin en sí mismo. Entonces, esta reflexión de cómo utilizar los instrumentos del mercado para fortalecer también las condiciones de vida, la cultura y todo que vale la pena conservar y perpetuar de los pueblos de los bosques. O IPAN específicamente trabalha nessa interface de organizações indígenas com clima, que tem muito a ver com o RED+, que é um mecanismo que paga pelo resultado de desmatamento evitado, né? A gente faz essa discussão junto a organizações indígenas de um mecanismo que é financeiro, mas a gente vê que há muitas dúvidas das organizações sobre o que fazer com esse recurso, que atividades fortalecer. Então, nesse campo da economia, a gente queria melhorar a nossa capacidade de fortalecer essas organizações. Para os 3 componentes do programa AIME, o tema da economia indígena é especialmente importante. Então, foi estruturado um grupo de reflexão em economia indígena que vem se reunindo anualmente desde o ano de 2015, no segundo ano do programa AIME.
A importância do primeiro encontro foi refinar conceitualmente essa noção. Então a gente colocou ali para debate nossos entendimentos sobre o que era economia indígena, inclusive com indígenas, né, que são as organizações do consórcio, que são organizações indígenas, da COICA, da Metareilá. E aí a gente tentou fazer um alinhamento sobre o que seria essa economia indígena em oposição a outro tipo de economia não indígena, né? Uma economia com uma lógica de mercado, fundamentalmente monetária. Então, a mim me pareceu muito relevante porque dentro desse taller houveram diferentes conceitos de los participantes, como se vê a economia indígena, y cómo muchos también se interpretan ese concepto, porque se ve también desde otro punto de vista meramente económico. No así los pueblos indígenas, nosotros lo vemos con un concepto mucho más integrado, donde se ve la seguridad alimentaria, donde se ve lo que es la gobernanza, donde se ve lo que es la espiritualidad, sus normas de producción. Hay una serie de cosas que tal vez ese otro concepto no lo ve, entonces para mí fue muy enriquecedor. Un aspecto importante fue el intercambio de experiencias de las organizaciones indígenas que han desarrollado un conjunto de actividades productivas, vinculándose al mercado local y al mercado justo internacional. Entonces esto fue un método muy importante porque primero permite observar, conocer sus experiencias, sus dificultades, conocer la participación de los miembros que integran esta organización productiva. Creo que en Ecuador, en Napo, en Tena, donde estuvimos, hay experiencias muy importantes que ha permitido que las familias indígenas se organicen y comiencen a generar un nuevo modelo de gestión productiva y económica, y sobre todo la viabilidad de este tipo de experiencias que permiten a los otros pueblos seguir estas experiencias y generar todo un nuevo proceso, una nueva red de actores, de emprendedores indígenas que permitan generar estos programas económicos desde un enfoque solidario y sostenible. En lo particular fue la experiencia que más me gustó, me impactó, porque es un modelo de apropiación donde se van renovando los liderazgos. Es muy fuerte como las jóvenes y las mujeres se van empoderando del espacio donde van ellos gestionando, haciéndose cargo de todo. O sea, es una empresa cooperativa que empieza a copiar el producto, el cacao, lo transforma, tiene varios productos al mercado, y uno de los acuerdos que tiene que como principio de la organización es que en cada una de las capacitaciones van involucrando a jóvenes, hombres y mujeres. Esta es una forma de cómo ir relevando esos nuevos liderazgos que hace falta en las organizaciones. No se trata de buscar alternativas económicas, sino se trata de fortalecer la economía de los pueblos indígenas desde su propia visión de vida, desde sus propios conocimientos, desde sus propias prácticas, de manera que la vida, el buen vivir de las comunidades sea acorde a su visión de vida. Una economía que está ligada no solamente al enfoque económico, al enfoque productivo, sino que una economía que es integral, que está ligada a la gestión del territorio y sus recursos, que está ligada a los conocimientos, saberes y prácticas ancestrales de aprovechamiento de los recursos del bosque existente en sus territorios,
ligada también a la convivencia social, a la gobernanza social, que necesariamente tiene que estar vinculada al hábitat, a la gestión del hábitat. Pero también desde este principio que a mí me gustó mucho de cómo ir involucrando a las mujeres, que hace falta que se empoderen, el ir invitando a más mujeres que estén todo el tiempo participando, asistiendo, como un principio importante. O sea. Para a Oficina 3 na Amazônia Brasileira, nós nos propusemos a realizar a oficina dentro de uma comunidade ribeirinha, diretamente em contato com a iniciativa econômica, utilizando o próprio espaço da estrutura produtiva para fazer a reunião. A oficina foi realizada dentro de uma unidade de beneficiamento, em contato direto com os representantes dessa comunidade que foi a anfitriã da terceira oficina de economia indígena. Babaçu, a gente mexe de tudo um pouco lá. Rapaz, a gente é o babaçu e a castanha a gente entrega pra cantina. Aí transporta pra rua junto com o pessoal do ISA aí. Da castanha a gente vendia pra regatão e nem sempre chegava um preço bacana pra gente poder lucrar. Às vezes a gente nem quebrava porque não tinha condição. A cantina funciona, é um tipo de funcionamento, tipo um mercado, né? É onde fica os produtos, o negócio de arroz, rancho, pro povo que vem, que é os produtores, comprar dentro da cantina pra trazer o produto, né? Lá de fora, né? Vem uma troca, né? Tem a mercadoria aqui, tem o rancho, e aí os produtores trabalham para vir comprar dentro da cantina. Aí forma uma cantina em troca de mercadoria com um produto, né? Por exemplo, a castanha, quando ficava muito barata, a gente tinha que trazer para rua para vender. Hoje em dia não, hoje em dia a cantina está pertinho da gente, a gente pega a castanha, chega, leva para lá e está tudo próximo ali. Então todas as coisas que ele traz tem também o jeito de receber em dinheiro, né? Às vezes ninguém compra nada e prefere o dinheiro, também tem isso na cantina. Então, a estratégia de trabalho com os produtos da sociobiodiversidade, né, ela se sustenta em alguns pilares, né? O primeiro é trabalhar a organização interna das comunidades e encontrar modelos de organização que se acoplem ao modo de vida dessas comunidades. Então, tem a ver com as cantinas, né, que são pequenos entrepostos comerciais dentro das comunidades e que fazem a recepção do produto, cuidam um pouco da qualidade e do pagamento desses produtos. A rede da cantina da Terra do Meio é um tipo de funcionamento que comunica todas as cantinas, né? Ajunta todas as cantinas e vamos estando trocando experiência um com o outro. E ali nós formamos uma rede, chama rede de cantina, porque está selecionada entre todas, né? Todo está nessa rede, trocando experiência. E nós estamos sempre conversando, tem reunião entre cantina com cantina. Aí nós formamos a rede da cantina. Então hoje são 19 cantinas no território. 4 indígenas, 14 extrativistas e uma da agricultura familiar, né, que
movimento em torno de, que tem, né, em seu poder, em torno de R$412 mil em capital de giro próprio, que é utilizado para compra desses produtos à vista, né, ou em dinheiro ou em bens, né, que pode ser o próprio óleo de babaçu, arroz, feijão, pasta de dente, né, pilha, lanterna, né, bens básicos, né, produtos básicos para a manutenção das famílias e para até o próprio trabalho. O meu trabalho na cantina é de administrar, tá com toda a papelada, notar o que entra, o que sai. E então eu estou nessa parte mais da administração, de estar, né, orientando os produtores para trazer um produto com qualidade, né, tá fazendo a venda da mercadoria e tá recebendo os produtos, vendo que o produto tá, tem qualidade. Então minha parte mais é nessa função, né? Um segundo pilar é a busca de contratos comerciais diferenciados, né? Então é achar empresas dispostas a negociar e a desenvolver relações de longo prazo com a dinâmica dessas populações tradicionais. Terceiro pilar é promover uma infraestrutura básica de apoio à produção. Então isso envolve construção de paióis. Então até hoje, né, em 2007, são 54 paióis de armazenamento de produtos construídos em diversas comunidades, né? Estradas de seringa, no caso da borracha, né, um apoio para a retomada de alguns castanhais, né? Isso envolve também uma infraestrutura de processamento dos produtos, que são as mini-usinas. Sobre a mini-usina, o que acontece na mini-usina é o jeito de você agregar mais valor, né? Mandar um produto já beneficiado para fora, que tem um preço maior, que tem uma renda maior dentro da comunidade. Porque os produtores ganham as duas funções. Ele ganha quando ele entrega a castanha aqui, que a gente paga pela castanha natura, e eles ganham para beneficiar essa castanha dentro da mini usina. Então fica mais dinheiro, mais capital de rodando dentro da comunidade. É essa visão que a gente vê, uma melhoria bem boa para criar várias mais mini usinas. Então as mini usinas, dentro desse arranjo, são centros de processamento de produtos, de multiprodutos. Então a ideia é que, num mesmo espaço, você tenha equipamentos que deem conta da produção de castanha, de óleos, de farinhas, de secagem de frutas, de secagem e embalagem de raízes e folhas usadas como ervas medicinais. Enfim, no mesmo espaço você ter a possibilidade de processar até 100 ou mais produtos, né? E um espaço relativamente pequeno que caiba dentro de uma gestão familiar, então que não tenha uma gestão complexo. Então, isso faz com que cada equipamento ele seja utilizado por diferentes processos produtivos. E uma estrutura de apoio na cidade de Altamira. Então, um centro de armazenamento dos produtos, um centro de referência para essas tecnologias de produção. Então, envolve uma infraestrutura nas reserves e uma infraestrutura na cidade. A gente faz tanto um trabalho de formação para os cantineiros, quanto assim, junto com a comunidade, desenvolve a coisa do acompanhamento das reuniões de cantina, das reuniões dos cantineiros, das reuniões da Semana do Extrativismo, toda a dinâmica para a organização comunitária e a organização para a comercialização e para a produção dentro das RESECs, a gente acompanha e assessora. A economia das comunidades tem, além do que eles trabalham para a renda, para uma venda, para o mercado, tem outros aspectos, a caça, a pesca, que envolve a subsistência das famílias. Então um dos meus papéis aqui é conseguir pensar essa organização para comercialização de alguns produtos inserido em tudo que constitui a economia das comunidades, né? Isso é uma das funções. E acho que um outro aspecto importante é a relação com
com o mercado, porque historicamente os ribeirinhos sempre tiveram uma relação com o mercado por conta do ciclo da borracha. Mas ao mesmo tempo essa relação, o que está se tentando aqui é estruturar em outras bases, em bases mais justas, e esse diálogo com outros atores que envolvem a cadeia, eu também procuro apoiar e tanto conversando com a comunidade e trabalhando com eles, quanto fazendo uma espécie de interface com toda a cadeia. Nesta terceira oficina do Grupo de Reflexão em Economia Indígena, foi adotada uma metodologia, uma dinâmica de trabalho, de modo que os conteúdos acumulados, as reflexões que já vêm das duas primeiras oficinas deste grupo, fossem compartilhadas, fossem apresentadas, para que os participantes pudessem se apropriar desta reflexão acumulada, dialogando com a realidade, com os contextos locais de cada um destes povos representados. Depois disso, nós mergulhamos no caso em si da rede de cantinas da Terra do Meio e da rede de mini-usinas da Terra do Meio. Então, depois desta interação, desta prática, dessa atividade prática, compreendendo como acontecem as dinâmicas econômicas dentro do território da Terra do Meio, onde realizamos a oficina, iniciamos um processo de trabalho em grupo, um processo de construção coletiva em torno das percepções dos participantes sobre a experiência que estava no foco da oficina, o caso das cantinas da Terra do Meio, e as experiências de cada um dos territórios, com o desafio de responder questões importantes como da valorização e do fortalecimento da economia própria, da construção de alianças e da governança econômica territorial, da construção e do fortalecimento de empreendimentos econômicos com foco em todos os aspectos relacionados à operação desses empreendimentos, à administração, à contabilidade, às questões de mercado, de acesso ao mercado, às formas de gestão que possam assegurar a sustentabilidade destes empreendimentos. A gente está aqui no Rio Novo, viemos conhecer como funciona a mini usina do Coco Babaçu, da extração do óleo. É o que a gente está procurando ver, que é exatamente o que a gente está querendo para a nossa comunidade. Já conversamos sobre isso e vimos que era um bom projeto, viemos conhecer e gostamos bastante. Economia. Leva uma série de coisas, de complexidade, de modo de viver de cada povo. Então, economia é para nós é um modo de viver dentro do nosso território, como fazer gestão do nosso território, nosso sistema de governança como indígena, e tentar levar esse nosso modo de viver e a gestão para a sociedade que precisa entender da nossa diferenciação de vida e do nosso produto da floresta, e valorização acima de tudo. O meu interesse foi para buscar conhecimento, para levar para a minha comunidade, para quando nós já estiver produzindo óleo para comercialização. Por isso que o meu interesse vim para aprender mais.
Então é uma troca de experiência muito boa, né? Porque tanto eles vão levar coisa daqui boa, como a gente vai ficar com coisa que eles estão trazendo, né? Então acho muito importante ter vários intercâmbios, vários encontros como esse dentro da Resex, aqui dentro da comunidade Rio Novo. Me parece que la experiencia, la organización que llevan aquí es muy importante, que sirve para otros pueblos generar experiencias similares y sobre todo entender cómo funciona la economía fundada en la recolección, una economía distinta, solidaria, una economía que guarda relación con la naturaleza, con las especies, con el conocimiento, con el territorio, las familias, las personas. A rede de cantinas da Terra do Meio ensina alguma coisa, traz alguma lição para vocês importante? Sim, ensina muito e é muito interessante, porque nós temos um paiol que o pessoal da Castanha trabalha e eles estão pensando em fazer uma cantina que nem essa. Isso é muito interessante e eu gostei muito de estar participando. Qual foi a mensagem mais importante dessa oficina de economia indígena para você? Foi saber como é que as pessoas aqui se organizam para fazer esse trabalho em conjunto. Porque o que foi visto aqui é, né, tem a capacidade de nós termos lá, porque nós temos todo o produto da terra, como o babaçu, estamos plantando agora o cacau, nós temos a banana, nós temos vários outros, então são produtos que nós podemos tirar da nossa terra, que nós já temos lá. A importância desse tema para o povo paité suruí, da economia indígena, se trata quando um povo indígena tem o seu território, tem um instrumento, seu plano de gestão do seu território. Então, a partir desse plano de gestão, como usufruir, não somente usufruir, mas saber fazer gestão do seu território. Então, todo esse trabalho lo realizamos em diferentes comunidades destes territórios e onde, al final, se elabora um documento onde eles mesmos, como territórios, vão começar a aplicar isso. Esse instrumento le vai servir para buscar possíveis alternativas e negociar com outras instâncias. Então, eu vou aqui aprendendo de que é viável generar una nueva alternativa de economía de los pueblos. Que me gustó la palabra que Alfredo dijo ayer, sumat causai. ¿Es esto? Muy bueno el concepto en toda explicación, muy fuerte. E o que eu levo comigo é como é um conhecimento muito importante, vem também do Sumacausai Kichwa, né? as bases, as quatro bases, os pilares do Sumacausai Kichwa, né? Que são o território, o conhecimento ancestral, a comunidade e a economia, né? De que nós estamos discutindo a economia do bem viver, a economia do mercado, e a economia, ela se une ao território, ao conhecimento ancestral e à comunidade para sustentar a visão de um povo sobre o bem viver, o Sumacausai Kichwa. Saber que essa mensagem, para vocês que estão vindo de fora, ela faz todo sentido, ela já... Vocês compartilham com diferentes palavras a mesma ideia, né? E isso para mim é muito importante. Organizados para utilizar e conservar os recursos naturais com uma perspectiva de largo prazo para a existência da vida. Baba, ana pangarai chama. Pangarai, tini hamekini pangarai chama. Pai terami toca.
é bom para o eixo para derrar meio quini nem para a raia é bom e eu erro mesmo para ter que na não coi para me ganhar quini palavra para ganhar e já para ganhar é bom para me ganhar para mim não para me ganhar derrar meio quini para ter na para a raia para ganhar me vem com a cabeça por bem a pior ganhar bem viver é com bem com mim, bem a ali bem o crema com bem meio com mãe. Já mesmo o meio com mãe, mesmo o com crente já meio, mesmo bora até marém mesmo lá. Já é meia minha mãe aí no bom, já obcora cadi, já mesmo lá cadi. Cadê na mar pior e ani pei ne camaro ibi quase o ar cute o beca bem com aro me mane cadê traduzindo bem viver se faz de uma organização de comunidades fortes que querem preservar sua cultura e natureza para ter sombra, água limpa, comida fresca, tempo abundância e festas, sua própria autonomia hoje e sempre. É viver unido em harmonia com a natureza para defender e produzir e usufruir dos recursos que a natureza nos oferece, sem destruir de acordo com o modo de vida do povo da floresta. Agora em Tupi-Mondé, vou tentar aqui. Mãe minha amitota, a cavaroma oitia, minha terra, a oitia de ramemanga, a narbave amitorca. Iabe mi narba atine ramequina vecabi. Anhon buia com a ani poia vicha, iwa ladanie ena rodoyon nara. E a Bohani poia redonga e a cada cabiani eu anguia chatina laba ngara tina deve hamei chavecai e tu na lamanque ana bulu e chani poe minha baga pai tramitor da antiga vechena. Ah, a Claine Beatriz e o Glaelcio, meu filho, tem um ano, vai fazer 2 anos agora em setembro, ela vai fazer 4. E esses dois aí é um motivo de eu estar aqui, de eu estar buscando alguma coisa para levar para a nossa comunidade, que eles são tudo para mim, são importantes, gosto muito dos meus filhos. Pai, eu acho que a gente tem uma intenção de melhorar para quando chegar a vez dela. É, tá legal, não tem que ter. Já tá mais adiantado, porque se continuar como tá indo, vai ficar bem melhor para ela no futuro dela, já vai ter algo melhor para ela. Quando chega o mês de junho, bate um frio aqui no norte. Eu acendo uma fogueira pro povo ficar mais forte. Quando chega o mês de junho, bate um frio aqui no norte. Eu acendo uma fogueira pro povo ficar mais forte. Juremeira está florada no vale do Juruá. Flor azul, flor amarela, essas cores vêm de lá. Juremeira está florada no vale do Juruá. Flor azul, flor amarela, essas cores vêm de lá. Ei, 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 ei. Já plantei cana flecheira na porta de minha aldeia. Preparei todos os guerreiros pras noites de lua cheia. Já plantei cana flecheira na porta de minha aldeia. Preparei todos os guerreiros pras noites.
lua cheia, chama a força da jurema com os mistérios da jarina e os encantos da floresta e a beleza feminina. Chama a força da jurema com os mistérios da jarina e os encantos da floresta e a beleza feminina. Ei, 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 ei. Canta passarinho, canta meu Irapuru, gavião já está piando na copa do Cumaru. Canta, canta passarinho, canta Irapuru, gavião já está piando na copa do Cumaru. Eles vêm de muito longe, nós chamamos de Nauá, pra juntar grito de guerra com o meu povo. Ele vem de muito longe, nós chamamos de Nauá, pra juntar grito de guerra com o